Olá pessoal, eu sou a Kiki, bem-vindos ao resumo semanal de notícias da Blizzard. Semana passada não teve resumo, porque como quinta-feira foi feriado, só era tipo 11h30 da noite quando eu me toquei que era realmente quinta-feira e não, sei lá, fim de semana. Então por isso que eu não gravei, mas estamos aqui para recuperar o tempo perdido, então vamos começar. E começando com uma notícia que engloba todos os jogos da Blizzard, dentro de algumas semanas, são algumas semanas porque tipo a Blizzard não gosta da data específica, pelo jeito, você será obrigado a usar o aplicativo da Battle.net para poder jogar os seus jogos da Blizzard. Os inicializadores individuais não vão estar mais disponíveis. Se você não conhece o aplicativo da Battle.net, você deveria, porque ele é muito bom. Ele é tipo um Steam ou uma Origin, mas dos jogos da Blizzard. Lá é bem mais fácil você coordenar os updates, os downloads que você está fazendo, você tem acesso à lista de amigos e ao chat, sem precisar entrar em jogo nenhum. Então ele é muito legal, ele é muito útil, principalmente para quem tem vários jogos da Blizzard. Então eu recomendo que você baixe desde já, mesmo que ainda não seja obrigatório. Vai lá no link da descrição do vídeo e baixa, porque ele é muito bom. E pra falar de World of Warcraft, a gente começa com promoção, porque todo mundo adora promoção. O jogo até dia 1º de julho está com 50% de desconto. Se você quiser comprar todos os pacotes até a expansão do Cataclysm, você vai gastar R$14,95. E se você quiser comprar também a última expansão, que é o Mists of Pandaria, você desembolsa mais R$24,95. Então, se você fizer uma matemática básica, você vai descobrir que para ter tudo que já foi lançado do World of Warcraft até hoje, você vai gastar apenas R$39,90. Então, se você estava esperando uma chance para começar, a hora é agora. E essa semana eles mostraram mais uma atualização de modelo para a nova expansão do Warlords of Draenor. Dessa vez o foco foi o humano, mas eles falaram tão pouquinho dele, falaram basicamente que queriam manter a fidelidade com o modelo anterior, mas corrigindo algumas coisas que as pessoas achavam esquisitas na cara dele. Bom, de fato, a cara dele ficou bem melhor, mas além de ter ganho pelos no peito e um mamilo que me deixou um pouco incomodada, ele ficou a cara do Shrek quando é humano, mas tipo, a cara, vocês estão vendo aí a foto. Eles disseram que esses modelos ainda não entraram no alpha test do Warlords of Draenor, mas isso deve acontecer em breve. Como sempre, tudo é em breve pra Blizzard. E tem um jogador de WoW que fez um feito que deixou todo mundo impressionado. O nome dele é Double Agent, ele é um Pandaren Xamã, level 90, até aí tudo bem. Mas o impressionante é que ele conseguiu chegar no level 90 sem se afiliar nem à Horda, nem à Aliança. Ele é um personagem neutro, no nível máximo do jogo. Ele conseguiu isso não fazendo a quest, que quando você vai sair da ilha inicial dos Pandaren, que é a Ilha Errante, você é obrigado a escolher entre Aliança e Horda. Ele não fez essa quest, acabou ficando preso dentro da ilha, e ele conseguiu evoluir apenas colhendo minério e ervas. Ele foi até o level 90, colhendo minério e erva. Deve ter sido uma coisa muito chata, tipo, ele tinha muita força de vontade, porque ele queria muito chegar no level 90, sem ser afiliado a nenhuma das facções. Ele falou que tudo isso demorou 1 ano e 10 meses pra conseguir. Ele falou também que escolheu a classe Xamã, porque dá um bônus de 30% de velocidade, já que por não ter facção ele não podia usar nenhuma montaria. Se liga no drama do cara, meu Deus, colhendo minério e erva sem montaria nenhuma. Ele também falou que todos os equipamentos dele vieram direto da ilha, porque lá não tem nem caixa de correio, nem casa de leilão. E ele falou que quando sair Warlords of Draenor, ele pretende sim chegar com esse personagem até o level 100. Boa sorte pra ele, se você quiser saber mais sobre a sua evolução, é só dar uma olhada no link da descrição do vídeo. Faz algumas semanas que eu não falo do Hearthstone, e eu fui olhar o site e eu vi que tem tipo notícia antiga que eu não falei na época. Eu não sei porquê, mas ainda dá tempo de falar. Bom, a primeira notícia é que a Blizzard anunciou qual vai ser o verso de carta que você ganha por jogar a terceira temporada do Hearthstone. Na verdade, essa notícia saiu no começo de junho e vale pra você jogar no mês de junho. Então, tipo, ainda dá tempo. Tá meio apertado, mas dá tempo, então ainda dá pra passar a notícia pra vocês. Esse verso de carta pra você ganhar, você precisa jogar partidas ranqueadas e chegar no level 20. Se você já tiver level 20 da temporada passada, você precisa entrar e jogar pelo menos uma partida ranqueada nessa temporada pra ganhar esse verso de carta, que é um arco-íris super bonitinho. E se eu tivesse capacidade de jogar ranqueada no Hearthstone ou força de vontade, eu jogaria só pra ganhá-la. E outra notícia que eu devia ter dado pra vocês, mas eu não dei, é sobre os duelos Fireside de Hearthstone, que na verdade são eventos que a Blizzard incentiva pra você juntar várias pessoas no mesmo lugar que queiram jogar Hearthstone, e quem participa desses eventos ganha um verso de carta exclusivo. Se eu não me engano, esses eventos começaram logo depois que teve o lançamento do jogo pra iPad, já que é muito mais fácil você ir até um lugar com seu tablet do que com seu desktop embaixo do braço, ou com seu notebook com um carregador e tal. Mas o interessante é que pra ganhar o verso de carta, você não precisa necessariamente ir a um desses eventos. Você pode fazer isso jogando 3 partidas contra alguém que está na mesma rede que você, contanto que nessa rede
tenham pelo menos 3 pessoas ligadas no Hearthstone. Então não adianta você e seu irmão na sua casa jogarem 3 partidas que vocês não vão ganhar, porque precisa ter 3 pessoas na mesma rede. Eles disseram que esse verso de carta, que começou a ser distribuído no dia 26 de abril, estaria disponível por um tempo limitado, obviamente, eles não disseram até quando, mas disseram que ia avisar. No site do Hearthstone não tem nada falando que essa carta não está mais disponível, então eu acredito que ela ainda esteja, então acho que vale a tentativa de ganhá-la. E tem bastante coisa para falar sobre Diablo 3, porque a Blizzard colocou no ar as notas do patch 2.1.0, que é o primeiro grande patch do Reapers of Souls. Esse patch já está disponível no ambiente público de teste. Se eu não me engano, o Hidden e o Ox, que são 2 experts em Diablo 3, já fizeram um vídeo deles jogando nesse ambiente de teste. Se não fizeram um vídeo, colocaram coisas no Facebook. Então, se você quiser saber mais a fundo como o patch está sendo desenvolvido, dá uma olhada no link da descrição, vai lá no site deles. Porque aqui eu vou falar o que apareceu nas notas do patch do site, não o que está acontecendo com ele agora. O primeiro item que se destaca é a criação de temporadas, são aquela tal de ladder que o pessoal de desenvolvimento do Diablo 3 sempre postava foto com várias escadas e ficava zoando, ladder, ladder, ladder. Agora vai ser implementado. As temporadas dão oportunidade de um jogador começar do zero, ir evoluindo dentro de um ranking geral. Isso vai te dar itens lendários exclusivos, conquistas exclusivas e várias outras coisas exclusivas, além de estar em um ranking com várias outras pessoas, poder bater no peito e dizer que você é melhor do que os outros. Outro item muito legal são as fendas maiores. São como fendas Nephalem, mas com a dificuldade que vai aumentando conforme o tempo vai passando. Para conseguir entrar em uma fenda maior, você precisa terminar uma fenda Nephalem. E pode ser que o guardião da fenda derrube uma chave, que aí você vai lá no obelisco e abre uma fenda maior. Essa fenda é como uma fenda Nephalem, mas tem algumas particularidades. Bom, o primeiro é que todo tesouro que você ganha nessa fenda, você não pega na hora. Vai ficar tudo guardado com o guardião da fenda pra você pegar depois. Já que essa fenda é baseada em tempo, então você não pode perder muito tempo pegando seus itens. Porque quanto mais tempo passa, quanto mais tempo você consegue ficar dentro dela, mais difícil ela vai ficando e maiores também são as recompensas. Outra coisa é que quando você morre dentro dessa fenda, você não pode ressuscitar nem no seu cadáver, nem na cidade. Só no último ponto de controle. Além do teleporte e do clicar no estandarte não funcionarem pra ela. E agora, tanto pra fenda maior quanto pra fenda Nephalem, todo mundo que quiser entrar na fenda tem que ter uma chave pra abri-la. E pra compensar isso, o número de pedras de fragmento angular necessárias pra abrir a fenda Nephalem foi reduzido para apenas uma, mais uma pra cada um dos integrantes do grupo, né? Nas notas do patch também fala sobre gemas lendárias que você consegue durante a fenda maior. Essas gemas são gemas que dão efeitos lendários para o seu personagem, mas elas só podem ser usadas em anéis e em amuletos. A Blizzard já não liberou quase nenhuma informação sobre elas ainda não estão disponíveis no ambiente público de testes, mas um usuário do Reddit postou uma imagem de um artesão que ele encontrou no final de uma dessas fendas maiores. O nome dele é Urshi, do artesão, não do usuário do Reddit, e o pessoal começou a especular que provavelmente a sua gema vai poder ser atualizada para lendária através desse artesão, quando você consegue terminar, consegue fazer um certo tempo dessa fenda maior, mas ainda é especulação, a gente ainda não tem certeza sobre nada em relação a essas fendas, essas gemas lendárias. Agora também vai ter uma tabela de classificação que vai acompanhar as suas conquistas e os seus progressos nas fendas maiores para você comparar com os seus amiguinhos e também com o seu clã. E uma mudança em pontos de atributos, agora cada ponto de destreza vai dar um ponto de armadura e não mais um ponto de esquiva, e por isso as passivas que concedem 30% da sua destreza em armadura serão modificadas. E por último, tem um novo ambiente para a fenda Nephalem, que é as fossas. Eles disseram que criaram esse ambiente para fazer parte da história do quinto ato, mas não conseguiram encaixar ele em lugar nenhum. E agora estão reaproveitando para as fendas. Eu achei o ambiente legal, mas não me parece nada tão inovador assim. E falando sobre Heroes of the Storm, para elevar a esperança de toda a nação, a Blizzard anunciou que, dentro de algumas semanas, o alfa técnico do jogo entrará na sua segunda fase, o que significa que novos jogadores de novas regiões serão escolhidos para participar dos testes. As regiões que agora poderão ser escolhidas é América do Norte, Europa, América Latina, Sudeste Asiático, Austrália e Nova Zelândia. O cliente do jogo ainda vai ser inglês, mesmo para quem está em regiões que não falam inglês, mas as opções de pagamento serão na sua moeda local para quem tiver a fim de desembolsar uma graninha. Então vamos todos cruzar os dedos, torcer, torcer, torcer e rezar muito para sermos escolhidos para participar do Alpha, do Heroes of the Storm.
e foi anunciado um novo herói para o Heroes of the Storm, é a Zagara, mãe das castas do universo do StarCraft. Ela foi muito importante na história do StarCraft 2 Heart of the Swarm, ela ajudou bastante a Kerrigan, mas no fundo, ela quer pegar o enxame só pra ela. Dentro do Heroes of the Storm, ela vai ter a função de especialista, principalmente pela sua habilidade de jogar gosma e deixar todos os aliados mais rápidos em cima dessa gosma. As suas habilidades são barragem de tatu bombas, que é exatamente o que vocês estão pensando, um caçador assassino que lança uma hidralisca direto no inimigo-alvo, o bulbo infestado que joga um bulbo de transporte Zerg cheio de baratas ou baratídeos, que aparentemente é o nome oficial dessas unidades. Tem também o tumor gosmento, que é o que gera essa gosma, que deixa todo mundo mais rápido em cima dela. Tem a rede Nidus, que ela pode viajar e se teletransportar para vermes nidos, que ela coloca pelo mapa. E tem também a boca devoradora, que é exatamente o que vocês estão pensando. A skin dela é a skin Zagara Insetoide, que tem um negócio na frente que... eu não gostei muito. Eu queria mesmo que ela colocasse umas calças. E falando sobre Copa América 2014 de StarCraft 2, as inscrições para a segunda temporada já estão abertas. Qualquer jogador das Américas pode se inscrever até dia 30 de junho usando o link que está aqui na descrição do vídeo. Sobre a primeira temporada, ela ainda não acabou, estamos nas fases finais, que inclusive começaram hoje, dia 26 de junho, às 21 horas. Infelizmente, a gente não tem mais nenhum brasileiro na competição. E em relação às raças, temos 6 Zergs e 2 Terranos e nenhum Protoss chegando nas finais. Eu podia até tentar formar uma teoria de por que não tem nenhum Protoss nas finais, mas se o pessoal do Pedroca não conseguiu, quem sou eu pra conseguir? Os outros jogos das finais vão acontecer no dia 27, que são as semifinais, às 9 e 10 horas da noite, e a grande final acontece no dia 29, às 6 horas da tarde. Bom, pessoal, esse foi o resumo semanal de notícias da Blizzard, que cobriu dos dias 19 a 26 de junho de 2014. Não se esqueçam que eu tenho Facebook e Twitter, os links estão na descrição do vídeo. Também não se esqueçam de clicar em gostei, caso tenham gostado, é claro. Se inscrever no canal, comentar, contar para os amigos e blá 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 blá. Muito obrigada por assistirem e, como diz a Blizzard, eu vejo vocês dentro das próximas semanas. Tchau!